Pensei que vamos para a Peralta. Mas diz, meu pertinho lá em cima do bar da estrada, e o caralho. A comida gastar a gadona. Como é que és que eu tenho a cavalo de andar por dentro? Só tu moça, eu. Não, feito. Não, feito. Estás com a estrada lá com os cabelos todos e tinha mal rico.